Vamos falar do Corinthians Parece que o enquanto Jesus isso, está então, para digitando. você. Tá digitando, tá? Tá aqui, ó, no telefone, freneticamente. Se você tiver uma pergunta pro Hernan, pode mandar aqui também no chat. Já já ele tem sirene, hein? Temos movimentação no mercado da bola. Mas hora de falar do Corinthians que perdeu para a Ponte Preta e pode ficar fora das quartas de final já na quarta-feira, se a Inter de Limeira vencer o São Paulo na rodada atrasada. A gente está vendo aí o primeiro gol do jogo, o único, né? 1-0. É, foi logo no comecinho, né? Gol do Iago Dias, e aí a Ponte se fechou e deixou o Corinthians ter 80% da posse de bola e finalizar 29 vezes PVC, mas só 4 foram no alvo. É, o Corinthians teve muita dificuldade. O Corinthians fez de novo aquele formato que a gente disse na semana passada. O Antônio Oliveira trabalha muito pelo número de atacantes. Então, se a Ponte tem um atacante enfiado só, ele não precisa dos três zagueiros. Ele pode até puxar o Ranieri, mas ele faz a saída de dois para um atacante só. E empurra os dois laterais ao mesmo tempo. Então, a gente já não está vendo mais, nem contra o Cianorte, nem contra a Ponte Preta, o Caetano como lateral. Quem está jogando como. E não precisa fazer linha de cinco, porque você não tem cinco na última linha de ataque, como o Palmeiras faz, que chega com cinco na última linha. A Ponte chega com três ou com quatro, então você demarca com quatro atrás. Não é esse o formato funciona para você jogar mais gente para o ataque. Só que teve um vacilo enorme. O Antônio Oliveira entende que não houve falta, mas na cobrança da falta, o Carlos Miguel falha. E saiu o gol do Iago Dias, e depois o Corinthians tentou compensar, empatar o jogo, não teve criatividade. Tem uma questão também do calendário que atrapalha? Atrapalha jogar em Maringá na quinta-feira à noite e jogar em Itaquera no domingo à noite. Mas é do jogo. Isso acontece para um, acontece para outro. Não, não é esse o problema fundamental. Na semana passada, o Palmeiras jogou na quinta-feira, o Corinthians na terça, e o jogo ficou 2x2 com o Palmeiras mandando no jogo. Ah, esse resultado era fundamental. Se o Corinthians ganhasse os três jogos, se classificaria para as finais. Perdendo o jogo da Ponte, é muito difícil a situação corintiana. A gente tem a arte dos grupos. No grupo C, o Bragantino é o líder com 18 pontos e a Inter de Limeira tem 14 e o Corinthians só 10. Então, se a Inter de Limeira vencer o São Paulo na quarta-feira, vai a 17 pontos, aí o Corinthians não tem como alcançar. Então, o Corinthians depende do São Paulo. Só que o São Paulo, que está na arte do grupo D, que o JP vai colocar para a gente aí na tela, que empatou ontem com o Guarani, é o vice-líder do grupo D, mas tem os mesmos 15 pontos do São Bernardo. Então, uma derrota pode tirar o time do Carpini desse segundo lugar e da classificação para a próxima fase. Só que aí, mesmo diante dessa primeira derrota do Antônio Oliveira, a torcida corintiana aplaudiu muito o time do PVC. Dá para a gente ver que mudou o ambiente no Corinthians, né? É, a torcida entendeu que tem um problema anterior, que o time tem um começo de trabalho e que o time se esforçou muito para empatar o jogo. As duas últimas bolas dos escanteios, embora sejam bolas paradas, não é um time extremamente criativo, mas não dá para ser um time extremamente criativo no quinto jogo do Antônio Oliveira. Ah, e com a entrada de jogadores, isso sempre é importante ressaltar. Em comparação com o trabalho do Mano Menezes, não tinha Garro, não tinha Garro, não tinha Gustavo Henrique. Agora, é curioso a situação do Gilberto também, né? A história do Gilberto ficou mal explicada. O Gilberto tinha uma fratura na costela semana passada. Uma semana depois, quem não joga é o Gustavo Gomes com fratura no pé, e o Gilberto está em campo na rodada seguinte. Ficou mal explicada essa história. Até daquela história da expulsão merecida do Murilo. Mas o lance foi menos do que se disse que tinha sido. Fato é que o Corinthians buscou a vitória, buscou o empate até as últimas duas bolas, dois escanteios cobrados pelo Garro. O primeiro, o Félix Torres cabeceia no chão, a bola passa rente à trave. No seguinte, já aos 51 do segundo tempo, último lance mesmo da partida, Félix Torres cabeceia na forquilha, na divisa entre a trave e o travessão, e a bola sai. Era para empatar o jogo. Do meu ponto de vista, merecia empatar o jogo, mas não conseguiu fazer o gol. A torcida entendeu o esforço e aplaudiu o Corinthians. Esse é um mérito que a torcida do Corinthians tem. É muito raro você ver vaia durante o jogo. Quando é para protestar, espera o apito final. E a torcida do Corinthians tem reconhecido sempre
quando o time merece o aplauso. Ontem perdeu o jogo, mas foi aplaudido. E aí, PVC, a gente viu a Ponte fazer, né, esse 1x0 no Corinthians e já tinha feito 2x0 no São Paulo. Só 2 meses depois que escapou de um rebaixamento para a Série D, para a Série C do Campeonato Brasileiro. Não seria o caso do Carpini e do Antônio Oliveira encararem logo que o Paulista pode ser esse laboratório e focar nas próximas competições, que aí sim os adversários vão ser muito mais preparados que a Ponte Preta? Mas, homem, eu acho que o ponto é que o calendário como está, quando a Libertadores começa no dia 1º de abril, até chegar a decisão do campeonato, você tem só o Campeonato Paulista para São Paulo e para Palmeiras. É diferente para o Corinthians, que já estreou na semana passada. Então, quando tem Copa do Brasil, mas nesse momento só tem o Campeonato Paulista. Tinha a Supercopa, a prioridade era a Supercopa. Agora você tem o campeonato só para jogar. Então você vai jogar. Você está fazendo experiências. Eu acho que o Abel Ferreira do Palmeiras tem feito muitas experiências. Algumas delas foram criticadas na semana passada, porque não ganhou o jogo do Corinthians. Aliás, sofreu empate nos últimos minutos, nos acréscimos, e houve crítica em relação a isso. E no fundo, no fundo, não é uma prioridade do clube. Ganhar o estadual não é que seja uma prioridade do clube. O problema é que a gente não consegue se convencer. A gente, como opinião pública, não consegue tratar o campeonato estadual como pré-temporada. Porque no primeiro empate você corneta o time. A gente passa o quarto jogo do São Paulo sem vencer. As pessoas começam a discutir se o Carpini tem que continuar ou sair. Então tem uma coisa que as pessoas chamam de cultura do futebol brasileiro e, na verdade, é o analfabetismo do futebol brasileiro. Se não ganhar o Campeonato Paulista, não ganhou. No caso do São Paulo, que voltou a ser campeão no ano no, em 2021 do estadual e 2023 da Copa do Brasil. Para outros times, a situação é diferente. Para o Vasco é importante ganhar o estadual, para o Botafogo é importante ganhar o estadual. Cada time tem uma situação. Agora, precisa montar o time. E o São Paulo sofreu muito com os desfalques. Né? Ontem voltaram o Lucas e o Wellington Rato no segundo tempo em Campinas. Vamos falar do Palmeiras agora, PVC? Palmeiras venceu o Mirassol por 3-1 e se garantiu nas quartas de final. Foi o terceiro jogo do ano na Arena Barueri, só que por causa da chuva em São Paulo, alagou tudo. Alagou estacionamento, alagou rua, alagou estádio. E aí a Leila Pereira, que além de presidente do Palmeiras, é dona da empresa responsável agora pela administração da Arena Barueri, foi questionado sobre o tema e disse o seguinte: JP, consegue colocar a arte aí da Leila depois a gente joga os gols? Ela falou, abre aspas, o torcedor tem de ficar muito satisfeito por termos Barueri para jogar. Se não tivesse Barueri, onde o Palmeiras jogaria? Pacaembu está em obras, teríamos de ir para o interior. Ainda bem que temos Barueri. Se não fosse o um problema gravíssimo no Allianz, hoje Barueri estaria em reformas. É até engraçado, né, falar que se não fosse Barueri, jogaríamos no interior. Barueri é interior, né, PVC? É região metropolitana, mas é interior. Barueri está ali do lado de Osasco, um pouquinho depois de Osasco, ainda é região metropolitana. Mas, assim, o que está claro para mim tem duas coisas. Ela escancarou o conflito de interesses. É verdade que ela estaria reformando Barueri, não fosse o problema do Allianz Parque, é fato. Mas a torcida do Palmeiras não gosta de Barueri. Não gosta, eu vou dar os números que mostram isso. O segundo ponto é que, no ano passado, o maior público do Palmeiras foi no Morumbi. E quem levou o Palmeiras para o Morumbi, por um acordo costurado entre as duas diretorias de Palmeiras e São Paulo, foi a presidente Leila Pereira. Então não é verdade que se você não tivesse Barueri, você teria que ir para o interior de São Paulo, para Ribeirão Preto, ou para São José do Rio Preto, ou para Presidente Prudente. Não é verdade. Poderia ir para o Morumbi. O Santos jogou ontem no Morumbi. Se o Santos jogou ontem no Morumbi, o Palmeiras poderia ter jogado no Morumbi no sábado. É uma opção para o Barueri. E é uma opção que tem problemas. Primeiro problema, houve inundação, inundou o estacionamento. Segundo problema, que esse é mais claro, isso se trata de ouvir a torcida do Palmeiras. Os cinco piores públicos do Palmeiras no pós-pandemia, Domi, foram em Barueri. Palmeiras e Juazeirense em 2022, 14.960.
Palmeiras e Santos no Brasileiro do ano passado, 17.049. Palmeiras e Atlético Paranaense, 17.301 em 2023 no Campeonato Brasileiro. Neste ano, 11.774 contra o Mirassol, 8.879 contra o Ituano. Os cinco piores públicos do Palmeiras no pós-pandemia foram em Barueri. E o maior público do Palmeiras no pós-pandemia, pelo tamanho do estádio, foi no Morumbi. 49.241 para Palmeiras e Santos no Campeonato Paulista do ano passado. Veja, Palmeiras e Santos no Morumbi deu mais de 3 vezes o público de Palmeiras e Santos em Barueri. E esse ponto é importante de você, como dirigente de um clube, entender quem você preside. A torcida do Palmeiras não vai para Barueri, não gosta de Barueri. Ela vai para o Morumbi, mas não vai para Barueri. E mesmo no Pacaembu, depois da construção do Da Allianz, construção do Allianz. a torcida ia em muito menor número ao Pacaembu do que no Allianz Parque. Palmeiras em 2014 tinha uma média de público de, antes do Allianz Parque, de 14 mil pessoas por jogo. São 36 mil pessoas por jogo. 36 é a maior taxa de ocupação do país. Então, o que está acontecendo é um cenário que precisa haver diálogo entre Palmeiras e W Torre. Não dá para não emprestar o brinquedo. Até o São Paulo, que tem um estádio quitado dele próprio, precisa sair eventualmente, como saiu ano passado para jogar no Allianz Parque, porque tinha show no Morumbi. E o São Paulo espera o poder público para fazer uma reforma no sistema do córrego que passa por baixo do estádio, para poder ele, São Paulo, bancar a reforma do Morumbi que ele quer bancar. Então, até o São Paulo depende de outras frentes. O São Paulo depende do poder público para fazer a mudança do traçado do córrego, para poder fazer obra no seu estádio. Não dá para não emprestar o brinquedo. A cortiça vem de Portugal, chega nessa semana em 6 aviões diferentes, são 23 toneladas de cortiça que tem que ser desembaraçadas na Polícia Federal, no aeroporto de Guarulhos, até o final da semana, e deve fazer com que o Palmeiras jogue as quartas de final do Campeonato Estadual no Allianz Parque, no retorno para casa. No sábado, conversando com torcedores antes do jogo, eu perguntei: vocês estão torcendo para o Corinthians perder? Ou para o Palmeiras perder, para o Mirassol, para eliminar o Corinthians? A resposta é: não, não. Palmeiras tem que ganhar para ser primeiro do geral, para fazer a final no Allianz Parque. É a resposta de torcedores uniformizados, inclusive, que não querem ir para Barueri.